por bater panela. Vai presa por bater panela. O que é isso? Que é isso? Presa por bater panela. Quer que eu telefone pra alguém? Tu quer que eu telefone pra alguém? Quer que eu ligue pra alguém, moça? Para onde ela está indo? A segunda delegacia. Segunda? Palácio da Polícia. Palácio da Polícia. Está indo para o Palácio da Polícia. Que covardia isso, pelo amor de Deus. Que covardia! Ai, não tem medo de se meter.